Olha como é lindo a felicidade em ver você se deparar com isso aqui, saber que vai ser sua rotina diária. É plantar, cuidar, florescer, colher e beneficiar. As plantas como seres humanos, a gente tem um papel aqui de sempre de ajudar o próximo. E vamos aí. Chão, esses assim que fica no meio, não dão fruto, só fica sugando a planta. E é isso, temos que fazer poda. Pessoal, dá uma dicasinha, se você vai recolher a pimenta e não vai ser consumida ela nos mesmos dias, o que que você deve fazer? Você deve colher ela assim, ó, com isso aqui, vendo? Com a parte do talão. Por que isso, Lucas? Porque se você deixar tirar ela, quebrar ela assim, ó, fazer um exemplo. Como ela tá madura, quando tá bem madura mesmo, ela, no caso, ela sair assim, ó, vendo? Aqui ela apodrece rápido. Então a dica é: você vai colher pimenta, colhe assim. Beleza? É isso aí. Família, trabalho de hoje. Bom dia a todos, na paz. Trabalho de hoje, quinta-feira. É organizar esse lugar aqui, que era onde plantava rúcula. Coentro também. Mas olha o estado que se encontra. Dar uma organizada nisso aqui. Então, pessoal, o estado aqui que tá. O senhor ele tava sozinho, não tinha como fazer isso aqui, dar uma ajuda, mas olha cá, olha o maracujá. A abóbora aqui, aquele ali tava os rúcula, olha o estado que ficou as rúculas. Outro lá tem laranja, cana, banana, coco. E assim vai. O lado de cá, mato tomou conta, mais bananeira. Vim de adiantar o serviço, olha só. Ah, como essas encanações aqui são velhas, de muito tempo que estão aqui, estava embolada e tal. O arame já está podre, não foi colocado com a fita isolante. Percebi que com a fita isolante ela veda, fica bem melhor. Aqui você vai passar no fita isolante, aquela preta. Depois você vem com a borracha. Ativa essa borracha de pneu que eu mandei, corta fininho e vai fazendo. Vou mostrar pra vocês. Então, ó, soltou mais uma. E tô fazendo aqui as emendas e tô pressionando exatamente já pra as que tiver frágil soltarem e eu já fazer essa manutenção para não ter que voltar aqui depois. Então, tarefa da tarde aqui de início. Esse aqui tem esses dois canteiros aqui. Esses canteiros estavam aqui parados, sem funcionar. Aí, vamos, fiz a limpeza. Botei as encanações nos lugares, mas elas estão com vazamento. Já consertei algumas. Aqui devidamente preparado, molhando. E vamos estar tapando ali, consertando isso aqui. Pra deixar ela perfeita. Primeiro você vai fazer, pegar um pouco essa parte de cá, a parte que vai cortar a favor da fibra. Os dois lados, na verdade, você corta esse lado e esse. Depois que você fizer